ajudar as empresas, os empresários, naturalmente que, em última instância, a atingirem aquilo que todos nós queremos. Mais negócio, melhor negócio, mais receita. E, portanto, damos uma nota de que, do ponto de vista do posicionamento regional, numa articulação entre aquilo que é hoje a organização do turismo e o nosso programa operacional do centro, até porque, por força da Lei 33 de 2013, 16 de maio, a lei que reorganiza administrativamente o país, a nossa região centro passa a contar com 100 municípios. Isto é, para ter uma ordem de comparação, Lisboa, o Alentejo tem 18, o Alentejo fica com 56, o Algarve tem 16, o Norte tem 85 e a nossa região centro passa a ter uma plataforma administrativa logística de 100 municípios entre o Tejo e o Douro. Ou, se quiserem, algumas referências coordenadas entre Almeida e Sobral de Montegraço, entre Espinho e Aidenha, entre a Guiana da Beira, Constança, Tomar, etc, etc. Ou seja, ficamos a ter uma região que, até do ponto de vista da sua organização, da sua margem e dos pontos de interesse, nomeadamente agora que se fala tanto na Coimbra, que foi atribuído o alertão capital de património mundial, Coimbra passa a ter o quinto sítio que temos de património mundial da região centro. Juntamos Tomar, Batalha, Alcobaça, o Geoparque, a Arquiteja e agora Coimbra. Que significa que temos a região, do ponto de vista territorial, mais abrangente, temos mais de 25% da população portuguesa, temos um terço dos municípios de Portugal, o que também é aqui motivo de reforço do nosso posicionamento. Segunda nota tem a ver com aquilo que nós próprios propusemos em relação ao programa operacional do centro e onde queremos posicionar a turismo do centro, o centro de Portugal, do ponto de vista daquilo que vai ser a gestão, formação, projeto de comunicação, um apoio à gestão, naturalmente, vamos ter uma série de áreas de trabalho que vão incidir essencialmente em termos de assessoria e auditoria. Temos agora uma campanha de uma auditoria gratuita até o mês de setembro, acho que seria interessante também poder ter um protocolo. A parte da formação, como todos sabem, é essencial, e é por isso que tivemos o gosto, o prazer de estar a fazer esta apresentação num espaço como este. Desde já agradeço a disponibilização da Escola de Cadeia, porque realmente a formação está no certo, é a base de tudo isso. A ideia do projeto é uma das situações que cada vez mais deve ser trabalhada. O planeamento inicial e a fase do projeto inicial e uma própria tentativa de validação do mercado deste próprio projeto é essencial antes de se avançar para os grandes investimentos. Cada vez mais nós hoje estamos dotados de ferramentas que nos permitem ter uma validação do mercado mais concreta, sabendo exatamente as preferências e o que o nosso público-alvo procura. E dessa forma conseguimos naturalmente orientar muito mais, de uma forma mais diferente, todo o nosso tipo de projeto. A comunicação e imagem não podia deixar de ser, é essencial nos dias de hoje. Tudo roda à volta disto, se calhar por mais do que vir, mas a realidade é essa. E naturalmente nós, também pelo portfólio que conseguem ver no site da consultor.pt, poderão ver que é uma área que investimos imenso e não nos perdemos. A aposta forte e séria em comunicação e imagem é essencial nos dias de hoje para podermos alcançar e catapultar todo o nosso tipo de negócios. Resta dizer que estamos cá em Coimbra, mas naturalmente trabalhamos com todo o país. Já temos alguns clientes estrangeiros, como poderão notar também no nosso portfólio. Como tal, convido-vos mais uma vez a aceder ao site. Se tiverem qualquer tipo de dúvidas, não nos vamos alongar agora, mas no final desta apresentação estarei disponível lá fora com o seu rosto, se for necessário convosco. Obrigado. Este é um trabalho que se planeia, não precisam de perder muito tempo, mas se planear tem resultados diferentes. E depois, produção. Portanto, nós podemos e devemos prover
debate durou vários meios, não é? Pela primeira vez, nós vemos, por exemplo, na televisão, as empresas anunciam o seu página de Facebook e algumas aplicações, portanto, falamos em personalizar separadores, portanto, vimos a pouco, vimos que o Facebook tem 4 separadores, temos alterado só 3, o primeiro não temos, porque é o separador que mostra a fotografia. E agora, portanto, para personalizar, temos que instalar aplicações. Os exemplos que trago são todos gratuitos, portanto, não tem necessariamente investir. Embora alguns deles tenham a opção paga, os outros não são os passatempos. Já alguém aqui fez passatempo no Facebook, só para ter uma ideia, pouca gente, portanto, 6 pessoas fizeram passatempo no Facebook. Passatempo, não? Se repararem, a maioria dos passatempos são feitos com a foto que tem mais likes, a melhor frase, etc, etc. Isso é tudo quanto aos textos do Facebook, ou mais ingresos do Facebook. Portanto, aconselho firmemente, já fizemos experiências e já a diferença é muito grande, porque as imagens bonitas, incluindo, vocês podem colocar lá o tal link do Facebook. E a grande vantagem é que ele parece bem. É gratuito, amplia, mas cá está com interligações até, se pode pagar um produto e comprar, ou mais informações. Foi isso cá, né? Foi ter a minha website. Portanto, é uma experiência muito interessante. Portanto, se for notável, basta passar o dedo, não é? Portanto, posso marcar com dados para cima e para baixo. Ou aqui, neste controlador. Ou com as teclas do cursor. E depois a pessoa, ao clicar num determinado vídeo ou imagem, amplia-se para o vídeo e reproduzir realmente. O nosso negócio, a planta, um hotel, um spa, o que for, um museu, o que for. Mas imagine, vocês podem adicionar pontos interativos. Estes pontos interativos, o que é que podem ter? Podem ter imagens, pode ter texto, pode ter vídeos. Reparem que se eu clicar aqui, automaticamente vai começar a produzir sem ter uma ser na internet através do seu smartphone. Mas a verdade é que se eu perguntasse quem tem o seu site utilizado para mobile e a ver metade dos homens não sabe o que isto significa, isso teria, depois de tratar que vocês compram lá um iPad, os mostram o anúncio da cá, está para o seu favor. Vocês que o entusiasmo se lembra, não é? Compram passados pela autotipos e então faz o favor e eles vão funcionar mais às vezes. Portanto, são técnicas que resultam muito bem. No turismo então, só vai e não se lembra que existem serviços complementares muito bons. E o marketing mudou uma excelente ferramenta para aumentar a interação. Portanto, vocês precisam desta presença cruzada para aparecer aqui. Se vocês põem ao Google e pesquisarem, por exemplo, nome, escreve pesquisar, hotéis, e um dos resultados aparece logo preços, portanto, um grande destaque do Google, preços, depende da dimensão agora do negócio. Integrar com um website, ou seja, ter presença de lado nas redes sociais com a solução, integrar com um website de várias maneiras. E ao contrário, e virar o WhatsApp. O pequeno inquérito que nós tivemos na ITU é que nós iniciamos deixar de ir para casa. O grande objetivo, para já sempre, é se o evento estava dentro das nossas expectativas, mas não só. Nós pretendemos fazer um quadro de formação para o setor e era muito importante saber quais são as vossas necessidades em termos de formação para nós podermos fazer esse quadro de acordo com essas mesmas necessidades. Portanto, pedir-vos para preencher e deixar-nos ir na televisão para a inscrição, não é? Muito obrigada. E o vosso interesse sobre a Secretaria de Região Turismo, queria dizer que Portugal, que já se ausentou, é um agradecimento especial, é sempre uma honra recebê-lo e termos nos nossos eventos próprios e também em parceria a chancela, a qualidade institucional da área da Região Turismo, que tem sempre uma maior credibilidade para todos nós. Um cumprimento especial aos seus empresários presentes, colaboradores de empresas turísticas e hoteleiras, à comunicação social, formadores, professores que aqui estão presentes também, da área hoteleira, investigadores na área do turismo, e também permitam-nos um cumprimento especial a alguns ex-alunos desta escola que aqui presentes e que a nós sempre nos apraz vê-los regressar à sua casa. E esta hoje foi uma casa de turismo, como eu dizia o Dr. Bruno, no início, o simbolismo de fazermos esta sessão hoje aqui, presta a ser de facto uma casa de turismo e esperamos, hoje já foi uma casa cheia e esperamos que todos de facto se sintam em casa. Um outro cumprimento especial tem que ser de facto para a Consultor,
Também, de alguma forma, agradecer ter confiado na nossa escola para aqui fazermos este acolhimento e esta apresentação da empresa. E também permitirão, neste caso, o Dr. Pedro Bastos e o Dr. Bruno Clério, que centralize na minha colega Joana Monteiro um cumprimento, de facto, especial à esta empresa. Porque a Joana é também uma colaboradora desta escola há já alguns anos, nomeadamente colaborando connosco na preparação dos futuros profissionais do turismo e também dos atuais, fazemos cursos